E aí, gente, beleza? Aqui quem fala é o Nindo Game, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou fazer um vídeo que muitos de vocês estavam pedindo, que é... Gente, olha pra cá porque eu tô olhando pra tela, tá? Que é fazendo slime. E o tema de slime de hoje vai ser a primeira, né? Vou fazer uma sériezinha. Clear Slime. Você vai precisar de cola transparente, um potinho com água, palito ou colher, eu tô usando palito, e um potinho para guardar com tampa, né? E tem esse potinho. Primeiro você vai pegar. Gente, tô fazendo um vídeo com um pouquinho com pressa por causa que eu só posso usar 2 minutos, tá? Ficar com sombra aí, tá? Pronto. Ok. Vai pegar e vai tirar esse negócio. E você vai... Uau. Fazer isso aqui, retardado. Saiu. E você vai precisar aqui. Gente, a água tem que estar limpa. Palito. Agora você vai aqui. Mexe, né? Até vai ficar nessa consistência aqui, ó, que tá ficando, gente. E, gente, se vocês quiserem vídeo de Free Fire, é só vocês falarem. Gente, eu vou pausar o vídeo. Quando eu estiver mexendo, eu já volto. Gente, voltei. E agora vocês vão vir aqui comigo para me tirar todo o líquido da água, né, que tá aqui na minha slime. Vou dar pausa enquanto eu tiro, tá bom? Gente, estou aqui, né? Voltando, tem que colocar a câmera. Gente, tá aqui a nossa slime. Clear slime. Gente, eu vou espremer aqui rapidinho, tá? Já volto. Eu gosto de ficar falando por causa que vocês falam, ele bota produto. Eu não boto produto, só boto o que eu falo. E, gente, aqui tá slime pura. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Valeu, falou, fui, tchau.